Beleza, pessoal? Tá aí a fogueira acesa, fogueira de São João, desse dia 23 de junho de 2023, na casa de Zé Maria e Marinha, dos filhos Josenal e Raimundo. Fogueira de São João aí, pessoal. Ela não é muito grande não, mas tá queimando legal. A chama aí, como vocês veem, está bastante alta. Viva São João! Hoje tem festa em Riacho de Santana. Tá queimando legal, pessoal. Não vou muito me aproximar não, porque a quentura tá grande, viu, pessoal? Mas a fogueira aqui de São João na casa de Zé Maria está grande. As bombas já foi soltada, pessoal, antecipadamente, viu? A fogueira está queimando legal mesmo.